veio mesmo. Nossa! Estou arrependido. Me perdoe, por favor. Eu te maltratei, eu te humilhei, eu te xinguei. Mas, filho, Trike Moreno, por que você trouxe o seu irmão de volta? Por que você trouxe ele de volta? Você sabe que eu expulsei ele porque ele estava te maltratando. Ele estava te batendo com preconceito contra você e tentou me matar também. Eu não quero ele aqui. Eu coloquei ele pra fora pra ele poder aprender que a vida não é desse jeito, não é da forma que ele pensa. Eu não quero ele aqui. Estou muito decepcionada com o seu irmão, Trike Moreno. E não foi certo você trazer ele de volta. Mãe, é porque você sabe que independente do meu irmão ter me tratado mal ou não, ele é o meu irmão e ele estava correndo perigo. Quando eu cheguei lá, um Rex estava tentando matar ele. Um Rex faminto. Mas eu sou um Trike diferente, eu sou especial. E com a minha força e o meu poder, eu consegui derrotar um Rex e salvar a vida dele. E outra coisa mais legal ainda, mãe, o meu irmão mudou. Ele se arrependeu. Ele, quando eu salvei ele, ele me pediu perdão, me pediu desculpas de tudo que ele fez contra mim. Vamos dar uma chance pra ele, mãe. Eu tenho certeza que ele deve ter mudado, eu tenho certeza que ele se arrependeu, mãe. Não custa nada a gente dar uma segunda chance pra ele, mãe. Ah, mãe, eu não acredito que você não vai me aceitar de volta. Mas por que você está fazendo isso comigo, mãe? Como você tem coragem de me rejeitar dessa forma? Eu sou o seu filho, eu sei que eu cometi vários erros. Mas eu sou o seu filho. Tudo bem, é o seguinte: se eu ver você novamente maltratando o seu irmão por conta da cor dele, você vai se ver comigo. Eu vou lhe dar uma lição que você nunca mais vai esquecer. Você precisa entender que o mundo não gira só em torno de você. E outra coisa, você precisa entender que ele é o seu irmão. E o mesmo sangue que corre dentro das suas veias, corre dentro das veias dele. Quero que você cuide do seu irmão, pois você é o mais velho. Tudo bem, vou te dar uma segunda chance. Mas será que realmente o irmão Trike, com certeza, mudou? Está arrependido? E vai começar a tratar o seu irmão Trike Moreno melhor? Trike Moreno, eu quero falar com você. É algo muito importante. E eu não quero falar aqui. Me acompanhe, venha cá. Eu quero falar com você um pouco afastado. Venha comigo, Trike Moreno. Eu tenho uma notícia muito legal pra poder te dar. E eu acho que você vai ficar muito feliz. Mas espera aí. Então quer dizer que eles dois estão de segredinho? A minha ex-namorada está namorando com o meu irmão. Eu não acredito que o meu irmão Trike não teve consideração por mim e está pegando a minha ex-namorada, cara. Eu não acredito. Mas o que será que eles tanto cochicham? Eu preciso descobrir o que é que esses dois estão aprontando. Até porque eu espero que esses dois não estejam juntos. Eu ainda quero reconquistar a minha ex-namorada, a Trike Pink. Mas eu preciso descobrir o que é que eles estão aprontando. Você não vai acreditar, Trike Moreno. Eu estou grávida. Olha que legal. Quando você falou pra mim que eu descobri toda a verdade, que o seu irmão não era quem eu achava que era, eu acabei me apaixonando por você, porque você tem um coração muito bom. Você só faz bondade. Você foi salvar o seu irmão depois de tudo que ele fez com você. E aí eu aceitei o seu pedido e acabamos ficando juntos. E eu engravidei, estou grávida. Vamos dar essa notícia para sua mãe. Eu estou muito feliz, Trike Moreno. Eu não acredito. Eu vou ser papai, mas eu sou tão jovem. Mas não tem problema nenhum. Isso não é nenhum problema. Eu estou muito feliz, Pink, mas foi tão rápido. Você está esperando um bebê que vai ser o meu filhinho. Nossa, eu ainda sou um Trike adolescente e acabei sendo papai na adolescência. Eu acho que a minha mãe vai ficar muito feliz com esta notícia. Será que o meu irmão vai gostar disso? Não importa. O importante é que ele mudou e tenho certeza que ele vai ficar feliz junto comigo. Venha, vamos dar essa notícia pra minha mãe. Mãe, irmão, venham aqui. Eu preciso dar uma notícia muito legal pra vocês. Vocês precisam ficar felizes junto conosco. Vamos, venham cá. Nossa, filho, o que que tá acontecendo? Mas que notícia tão especial é essa que você quer nos dar? Diga logo. Você sabe que eu sou muito curiosa. Eu estou grávida do Trike Moreno. Isso mesmo.
Nós estamos esperando um bebezinho, um filhotinho que logo, logo vai nascer. E eu não vejo a hora, então por isso que resolvemos dar essa notícia pra vocês. Eu e o Trike Moreno vamos embora, vamos ficar juntos, porque logo, logo vamos ter um filhote. O quê? Mas como assim, Pink? Você está grávida do meu irmão? Mas que loucura é essa? Esse filho não é dele! Você sabe que nós dois já estivermos juntos. Com certeza esse filho é meu, esse filho não é do meu irmão Trike Moreno. Você está louca? Vocês enlouqueceram? Pare com isso, Pink. Confesse que esse filho é meu, esse filho não é do meu irmão. Você está cometendo um grande erro. Não, irmão. Você está enganado. Esse filho é meu, foi tudo muito rápido, até porque a Pink se apaixonou por mim e eu também acabei gostando dela. Isso foi logo depois que vocês dois terminaram. Ela percebeu que você não era o que ela estava pensando, mas enfim, eu sei que você mudou. E quero que você entenda que esse filhote vai vir pra trazer felicidades. E esse filho não é seu, irmão, esse filho é nosso, esse filho é meu. E eu estou muito feliz! Nossa, filho, não acredito, Trike Moreno, você vai ser papai! Nossa, mas como assim? Que felicidade! Vocês ainda são muito jovens e tem muito o que aprender, mas o importante é que vocês estão felizes. E eu também estou feliz porque eu vou ser vovó! Que legal! Sim, eu estou muito feliz e eu não posso deixar de contar para os meus pais. Pera aí que eu já volto. Estou indo dar essa notícia para os meus pais, até porque eles não podem ficar de fora dessa notícia, dessa novidade que eu tenho pra contar pra eles. E eu não vejo a hora disso acontecer. Sim, mãe. O que você achou? Nossa, você é papai. Eu não estou acreditando no que está acontecendo. Como assim a Pink está esperando um bebê do Trike Moreno? Não, isso não é possível. Eu preciso encontrar ela antes que ela chegue na casa dos pais dela. Cadê você, Pink? Precisamos acertar as nossas contas. Isso foi uma traição. E você me traiu com meu próprio irmão e ainda teve filho com ele? Não, eu não posso aceitar isso. Ei, Pink, espere um pouco. Precisamos conversar e você sabe muito bem que você precisa acertar as contas comigo. Por que você fez isso comigo? Você está me seguindo. Não temos nada pra conversar. Eu não lhe traí nada. Eu já tinha terminado com você, pois quem me traiu e traiu minha confiança foi você. Você mentiu pra mim. Você mentiu pra mim, mostrando o que você não era. Você é má. Não sei se você mudou, mas o Trike Moreno tem um coração bom e ele te deu uma segunda chance pra você mostrar pra ele que realmente você está arrependido. E me deixe em paz, pois eu preciso ir. Não me dê as costas, Pink. Você sabe muito bem que você está errada. Você me traiu sim. Você nem esperou. Ai, esse filho não pode nascer. Esse filhote tem que morrer. Ele não pode continuar vivo. Ele tem que morrer aí na sua barriga. E você vai apanhar muito agora pra você nunca mais fazer isso. Você traiu minha confiança. Como você pode? Ai, para, por favor. Você está louco. Você vai acabar me machucando. Eu estou toda ferida. Você vai acabar matando o meu bebê que está dentro da minha barriga. Por favor, pare com isso. Eu não estou conseguindo nem andar direito. Socorro. Mas o que é que está acontecendo aqui? Pare de agredir ela, seu covardezinho. Mas o que você pensa que está fazendo? Você não está escutando ela dizer que está grávida e que você está prestes a matar o bebê dela que está dentro da barriga dela? Quem você pensa que é? Oi, tome aqui o seu, vou proteger ela e não sei realmente. Ai, que é isso? Pare de me agredir, você é louco, você está me machucando. Mas o que foi que você fez com ele? Ai, você matou ele, quem é você? Eu sei que você chegou aqui pra me proteger. Trike Moreno, vem aqui, corre, por favor. Trike Moreno. É a Pink, mãe. É a Pink que está me gritando. Oi, Pink. O que está acontecendo? Estou indo. Onde você está, Pink? Estou chegando. Ah, meu Deus. A Pink está gritando desesperadamente. Alguma coisa aconteceu com ela. Oi, Pink. O que foi que... Irmão? Quem é você? O que foi que aconteceu com o meu irmão? O que está acontecendo aqui? Eu sou a criatura que salvou a sua namorada. Ele é o seu irmão?
Pois é, ele estava tentando matar a sua namorada. Ela estava gritando, dizendo que se ele não parasse de bater nela, que ele iria acabar matando o bebê que está dentro da barriga dela. E então, eu escutando isso, não poderia deixar de ajudá-la. Então eu vim até aqui e dei uma lição no seu irmão. E agora, o Trike Moreno vai salvar o seu irmão? Ou vai deixar ele morrendo? Ou ele vai tentar matar esse Trike que tentou matar o seu irmão? Deixe embaixo nos comentários a opinião de vocês, é muito importante. Deixe o like também. Se inscreva no canal e o link da playlist completa do Trike Moreno está aí na descrição. Então confira para vocês entenderem o que está realmente acontecendo nessa história. Até as próximas e beijos!